Ay, paso. Viene, viene, viene. ¿Cómo estás? Oh, presente aqui, ó, do café daquela lembrança, né? Opa, olha assim, pô, que maravilha. Caralho! Não, sim, você é demais! Com o nome! Com o nome! Pô, sou eu! Sou Jô! Agora, a espacio em minha casa e em minha xícara também!